E aí, essa adrenalina, se não existe nada. Estica. Se não existe nada. Eu vou te matar. Este aí, como é que se chama? É esperar? Talvez. Deixa eu ver o que é que faz. Este é um bocadinho. Tem que estar aqui. Qualquer panela. É uma confete de baleia. Para não beber. Thank you.
Qui a été enlevé quelques années avant.